Turma da Mônica, hein? Boa, Floquinho! Ah, legal! Agora é minha vez! Você tá ficando claque, Floquinho! Ah, eu quero ver se ele é bom mesmo, viu? Me dá aqui! Prepare-se para ver o maior lançador de gravetos do mundo! Cascão! Vem cá que a mamãe precisa de você! Cebolinha, vem arrumar seu quarto! Ah, no melhor da brincadeira! É sempre assim! Ah, eu já tô ficando cheio disso, viu? É, e eu já fiquei! Ainda não entendi porque eu tenho que arrumar o quarto! Loca! Leve essa comida pro Floquinho, filho. Tá bom, mãe. Que chato essa história de ter que arrumar o quarto. Daqui a pouco já vai estar tudo bagunçado de novo. Que legal, Floquinho. Aí. É, até que nessas horas eu também queria ser um cachorro. Tem certeza, Cebolinha? Mas quem é você? Ora, uma fada. Uma fada? É, e não pude deixar de ouvir seu desejo. Então você quer ser um cachorro, hã? Bem, é que sabe, dona... Eu tenho horário marcado no cabeleireiro, mas dá tempo pra uma magiquinha. Tati Bitati, Luar do Sertão. De hoje em diante, Cebolinha, serás um cão. Pela aí, dona fada. Esses meninos de hoje fazem cada pedido. Puxa, ela me transformou num cacholinho mesmo. E a gola? Legal! Adeus, trabalho. A gola é só moleza. Deixa só a mamãe me ver assim. Oi, Floquinho. Toma, Floquinho. Foi eu, o Cebolinha. Toma, Floquinho. Eu sou seu melhor amigo. Toma. Floquinho, seu cachorrinho vira-lata! Fora! Mas cadê o Cebolinha? Ai, esse menino! Aposto que já foi brincar! Eu, hein? O que será que deu no Floquinho? Ah, olha lá, mamãe! Ela vai ter uma surpresa! Isso. Não, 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 não. Já pra fora. Sinto muito. Lamento muito. Ela me botou pra fora de casa. Seu próprio filho. O que que eu vou fazer agora? Cebolinha! Cebolinha! Ah? Jeremias! Oi, Cebolinha! Ô, Jeremias, o Cebolinha já saiu. Vai ver, ele já foi pro campinho. Tchau! Jeremias, espera!
que a minha. Um verdadeiro Cebolinha Caminos. É uma espécie raríssima. As meninas vão morrer de inveja no chá das 5. Preparem-se. Vocês vão conhecer agora o mais nobre dos cães. Uma graça! Ele já está pronto, madame. Ótimo. Faça-o entrar. Como ele é macio. Que nome você vai dar? Maravilha! Essa voz! Eu conheço essa voz! É ela! Maravilha! Pra carrocinha! Lassie foi a minha esperança. Agora eu sou um pobre cãozinho abandonado. Sem pai e sem mãe. Bem, vamos lá. Olha, nada como a gente voltar a ser criança, né, Cebolinha? Ô, Cascão, mesmo tendo que legar o jardim, arrumar o quarto, ir no meu gato, tá ligado com a vizinha, levar comida pro Floquinho. Ô, Cascão, tem dó. Esqueci. A gente não é mais cachorro. É mesmo. O bom mesmo é de criança. Mesmo tendo que fazer lição. Tem mais coisa.